Bom, pessoal, aí é o seguinte. Eu desmontei tudo. Tá escuro. Não é rápido. Aí, ó. De boiadinha. As peças aqui. Tal. A tampa de cima. O vidro. De boiadinho, ó. Você entende? Não entendo nada. Uma coisa que me chamou a atenção é essa peça aqui, ó. É o tal do secador. É a turbina aqui, no caso, né? Então essa peça aqui também dá muito problema dos vídeos que eu vi na internet. Só que eu não vou mexer nisso aqui não, que eu não quero nem ver, porque eu vou passar raiva. Então, como eu não uso, não vou nem abrir. Deixar ele quietinho aqui, eu não uso ele mesmo. Deixa esse aqui que eu vou passar raiva. Aqui, ó, perto do meu cachorro. Aí vai mijar aí, vagabundo. Então, é isso. E agora, eu tô abrindo o coração dela. Esse tanque aqui, ó. Até no meio dos meus trem, que eu trabalho com uns trem aqui, não vem um caso. Aí vou abrir agora o tanque. Não é fácil não, mas também não é difícil. Você chama o cara, ele cobra só pra vir aqui R$100. Aí dá o diagnóstico do jeito que ele quer. Se você não for inteligente, você paga e melhor você dar a máquina pra ele. Aí o que acontece? Eu vou abrir o tanque agora. Então eu marco aqui, ó. Vou marcar aqui, ó. Marcar pra posição. Na hora de eu fechar certo. Entendeu? Faz uma marquinha aqui. Não sei, tô muito perto. Então aqui, ó. Fiz a marquinha aqui que depois você vai montar certinho, para não ficar de perna pro ar. Pedro, vem aqui pro pai soltar o último parafuso aqui, para dar o diagnóstico do barulho que tava fazendo. Aí eu vou colocar agora o último parafuso, que é esse aqui. Aí eu já vou saber o barulho que tava fazendo, o que é. Pensar, eu tive um tanquinho 10 anos, nunca me deu problema com esse tanquinho simples. 10 anos. O material dele sim, ó, aquele plástico, aquela capa tava esfarelando e o motor tava rodando bonitinho. E olha que eu ganhei ele usado ainda, hein. Quando eu casei, fiquei com ele 10 anos. Da Color Mac. Aquele bicho é bom. Tanquinho de lavar roupa. Aquele básico baratinho que você paga R$100, R$200. Aí agora eu vou abrir o tanque. Tem mais um aqui. Vamos ver o que tava pegando nele. Tem fedido. Ai, ai. Aqui, já achei já. Batata. Aí, pessoal, o negócio é o seguinte. O que eu suspeitava. A reclamação, ó. Essa peça aqui quebrada, ó. O tripé. Quebradinho, ó. Eu não sei se tá dando pra vocês verem. Mas eu vou desmontar essa peça aqui, ó. Que é trincada aqui, aqui, ó. Trincada aqui, aqui e aqui. E eu pesquisei na internet. Sabe quanto custa essa peça aqui na internet? No Mercado Livre? 300 cruzeiros. Sabe qual que é o trabalho disso aqui? Só isso aí que vocês viram. Se desmontar aqui, ó, essas bagunças. 300 cruzeiros. Aí o cara vem aqui e condena a máquina sua. Aí ele fala assim, vou te cobrar R$1.000. Ué, então você pode dar a máquina pra ele. Uma máquina dessa é 3 conto, mas você vai gastar 1.000 conto numa máquina? Aí vendo uns vídeos de tutorial no YouTube, eu mesmo arrumo essa porra aqui. Aí, ó, 300 pau. Esse tripé aqui, ó. Né? O meu filho vai continuar segurando aqui pra vocês verem espedaçar na minha mão. Aí você me fala. Aquele tanquinho, eu tive tanquinho 10 anos, igual eu falei pra vocês.
Não precisava nada disso aqui, ó. 10 anos e eu ganhei ele usado. Vou pegar a marreta aqui. Deixa eu ver que lado que ele é. Pra cá. Aí, ó. Esse é o último parafuso. Vou tirar aqui pra vocês verem, ó. É o tal do tripé. É o que dá muita dor de cabeça pra mulher aí, dona de casa. O marido não sabe nem pegar numa chave de fenda, né? Minha mulher tem que dar graças a Deus ter um homem que tem. Aí, ó. Vou tirar aqui pra vocês verem, ó. Ó. Ah, da Coreia. Não, então é país do primeiro mundo. Fala pra você, eu dou mais valor num Color Mac do que nisso aqui. Isso aqui faz um estrago, ó. Que belezinha, ó. E é ferro, é um tipo de ferro. Sei lá se é fundido. Isso aqui é o eixo. Aí se precisar trocar o rolamento eu também já vou fazer. Aí, ó. O cara vem aqui e condena a máquina sua. Aí, tipo assim, ele quer que você dê a máquina pra ele. E muita gente cai. Isso aqui é 300 conto no Mercado Livre. Eu não pesquisei muito não, só uma vez, só um lá que eu pesquisei, mas de repente tem mais barato. Tá vendo? O trabalho que tá. É uma hora que você tiver um tempo, você desmontar, debuiar, igual um carro velho, porque carro velho também eu mexo. Não pago não. Agora, se fosse, como se diz, a parte tecnológica eu não mexo não, porque eu não sei. A parte de, como é que é? Display. Não, é eletrônico, né? Essas máquinas é tudo eletrônico. Aquela placa, aquilo lá, não sei mexer não, nem mexo. Agora a parte mecânica, não pago não. Pago pra ninguém não. Aí agora eu vou tirar o tambor, ver se não teve avaria, porque bateu muito, né? Você vê, isso aqui roda 1.400 por hora. Aí, tá beleza, sujo, fedido. Bom, é isso pessoal. É só um alerta pra vocês não sair pagando qualquer um. Tá? Eu tive tempo de fazer isso aqui, apesar de eu não ter muito tempo. Vou lavar. Então é isso, espero que sirva de alerta para vocês, tá? Só falar um detalhe. Tudo que vocês for fazendo, bate foto. Tem uma partezinha de eletrônica atrás. Bate fotinha para você ver que aquele plugin estava ali, que ele estava ali, tá? Bate foto, você marca, acabou. Não tem segredo, só marcar. Se não tiver celular, pega uma canetinha, escreve, tal, faz risquinho, faz marquinho, um esmalte, batom, entendeu? Pelo jeito aqui, esse rolamento tá bom, não tá ruim não. Não tá com folga, não tá com jogo. Isso aqui vai lá pro lado de dentro, ele vem aqui, ele sai aqui. Então o rolamento tá bom, não fazia barulho de rolamento. Esse eixo aqui, ele é reforçado. Agora, o que eu não entendo é isso aqui que não presta. Essa parte aqui. Então é isso, tá? Muito obrigado. Dá um like aí.